Boa tarde, meus amigos. Bem-vindo ao canal. A pedido de muitos amigos aí que vieram me pedir para falar de um certo peixe, que é um peixe bem peculiar, bem bacana. O pessoal que é inscrito aí mais antigo, acho que já até falei dele já num aquário antigo, mas eu não tenho certeza. Eu sei que eu já falei dele, mas eu não sei se eu falei nesse aquário. Por coincidência, eu tenho um peixe desse aqui. É o pertencente da família Aspremidinae, esse palavrão, mas é um peixe muito interessante. O glorioso banjo, galera. Glorioso banjo, tá? Vou falar para eles aí, falar para vocês dele aqui. Vou achar eles aqui. Olha o cascudo do tigre ali, ó. Esse aqui é o 95. O tigre é L134. Pepita de ouro. Zebra King, guiopão. Aqui um chicote também, ó. É muito parecido com banjo, tá? Os hábitos. Mas esse, por incrível que pareça, ele ainda você vê ele se movimentando mais que o banjo. Tá, galera? Aqui. Os lábios aqui, tem um ali tem um lábio em cada toca. Mas vamos lá, vamos falar o peixe que a gente. O pessoal pediu para eu tirar a dúvida aí, falar. Picota de ouro ali, ó. 014, bonitão. Nosso pomba. Brincadeira. Nosso sinodonte é o Pteros aí, ó. Aí, ó. Tá querendo carinho? Não, eles estão com fome. Mas vamos lá. Olha aqui, galera. Olha de quem eu quero falar aqui, ó. Aqui, peixe, onde que tá? Tá onde, cascudo? Tá aqui, ó. Vou falar pra ele que é um peixe muito, muito interessante, mas eu não indico para pessoas que estão montando seu primeiro aquário aí, não. Esse ferinho aqui é o banjo, galera, ó. Ele vive assim, tá? Alguns aspectos que vale a pena a gente ressaltar aqui sobre o banjo. Cara, você só vai ver o banjo 90% do tempo ele é assim, ó. Ele praticamente que berra, né? Tá? Ah, por que que você não orienta para pessoas que estão montando o primeiro, não indica, né, para pessoas que estão montando o primeiro aquário? Por alguns motivos, galera, tá? Ele, a aceitação dele à ração, tá? Ele não vai aceitar qualquer ração, não. É meio complicado você acostumar ele. Mas olha, o meu tá barrigudinho, ó. Se você não ver aqui o rabinho dele. Outra coisa, dependendo da espécie de peixe que você tem aí, né? Aqui é mais peixe de fundos e alguns peixes de cardume, um outro peixe diferente que eu tenho. Dependendo da espécie que você tem aí, se for um peixe muito agressivo, com tendência a ser carnívoro, muitos peixes confundem um banjo com uma folha, tá? É comum isso acontecer e não é legal porque o peixe vai bicar o banjo na cauda dele, alguma parte do corpo dele, tá? Esse aqui tá em perfeita harmonia, tá bem alimentado, tá bem, tá tranquilo na dele. O que pode acontecer é que eu já vi pessoas tendo com algumas espécies de peixe aí que mordiscaram a pele. Pode parecer um graveto, né? Pode parecer um galho, mas é um peixe, tá? Ele tem esse formato assim diferente, tipo um morcego, tipo um avião. Mas se machucar aqui qualquer pedacinho dele, vai ficar ferido, vai ficar uma ferida aberta, provavelmente vai machucar e vão acabar atacando, comendo ele ou matando ele. Mas alguns aspectos, o porquê dessa espécie ser tão interessante, tá? O banjo da família para aquele palavrão lá, Aspremidinae. Ele tem a respira, o nado dele, galera, ele não nada com nadadeiras, ele nada quando ele respira, né? Ele fica parado assim, o pouco que ele nada com o abrir e o fechar da boca, respirando, ele nada assim.
Aí ele é como ele desce uns pulinhos assim, entendeu? Você vê ele nadando assim, parece que ele tá dando uns pulos. E quando ele para, por que que é legal? Quando ele é que você não vai ver nadando, vai ver muito nadando. Se a gente pudesse pegar ele nadando, aqui praticamente, né, eu dou ração de dia, ele sai de dia, só se movimenta para comer essa ração e passa o resto do dia assim, ó. Ou ele vai estar aqui, ou atrás dessa wave maker aqui, essa bomba de circulação, ele adora ficar aqui também. São os lugares desse aquário. Ou enfiado aqui, ó. Nessa planta aqui, a Nubia, que agora pegou, ele fica enfiado ali, que nem um tonsil está, assim mais ou menos. Que na natureza ele deve viver assim. Entendeu? Ele deve, como se estivesse camuflado. Que nem ele está nesse tronco aqui, como vocês podem ver. Ele tá ali, por quê? Porque ali ele tá em paz, nenhum peixe está perturbando ele. E ele tá camuflando, parecendo um pedaço de tronco, né? É o jeito dele de se proteger, né? Na natureza, de outros peixes virem a morder ele. Os outros peixes acharem que ele é um pedaço de madeira, de galho, de folha e não perturbar. Mas eu queria mostrar para vocês. Como é que é legal? Que ele vai nadando assim com um impulso de oxigênio, que ele respira debaixo d'água, né? Ali, ó, a bomba do Samp ali funcionando. Aí, quando ele para, ele vai nadando como se fosse um avião, né? Que o pessoal fala que parece muito um avião, sim. Quando o cascudo banja, ele tá nadando, vamos supor ali. Se ele quisesse vir nadar para cá, até aqui assim, ele viria fazendo assim com oxigênio, com a boca, ele ia meio que numa forma de uns saltos. Aí se ele quisesse parar para vir aqui na bomba, ele ia começar a fazer assim, ó, como se fosse um avião pousando, entendeu? Por isso que é muito interessante, galera, esse peixe, tá? Mas tem esses fatores de dificuldade aí. Acostumar ele na ração, tá? A compatibilidade dele com outros peixes aí, tem que ver se não é peixe tipo Oscar, assim, tipo uma tendência que não confundam ele, não, você não tem um peixe aí que fique mordendo os outros, porque se morder ele vai machucar e vai levar, colocar em risco. E eu queria dizer que esse banjo aqui é o que eu tenho mais tempo dele. Eu tenho ele desde o aquário de 200 litros. Quem é antigo aí sabe que em 2018 eu montei esse aquário. Antes eu tinha um de 200 litros e antes tive de vários outros tamanhos. Mas é isso aí. Eu vou deixar aí na descrição, ó, como é que ele. Se você quer um peixe que seja ativo, que fique nadando o tempo inteiro, pode tirar o banjo da sua lista, tá? O interessante do banjo é que ele é eu ver as formas que ele fica no aquário. Ele fica até aqui atrás, ó, fica aqui assim, ó, escondido. As formas que ele usa para se camuflar, tá? Ó, o pessoal aí que tava querendo saber dessa espécie, tá? Um peixe muito bacana. Outra coisa, não é um peixe caro, tá na faixa de 10 a R$ 20 aí. E ele, quando fica assim, é difícil você ver ele assim no substrato ou ele nadando, mas quando ele fica assim, ele parece um avião mesmo. É muito bonito, muito interessante. E eu vou deixar na descrição, os parâmetros mínimos, né? Olha o tom simples ali, que interessante. Limpando o termostato, ó. Estão vendo um pouco de sujeira porque de noite eu ligo um pouco o Wave Maker, que é o ponto cego do meu aquário aqui. Aí ela suga tudo, essa bomba de circulação joga a sujeira para cá, tá? Cai ali no cano de descida do Samp, cai aqui e vai pro. Eu troquei ontem, ó, como é que já tá. Tá? Aquário grande é legal, ter bastante peixe é legal, mas você precisa de bastante espaço, de bastante mídias filtrantes. Você não tem problemas aí de amônia,
de nitrito, nitrato, que a gente não vê. Aí, olha os barbos chitéia, como é que estão bonitos, coloridos. Bola de neve ali também. Essa bola de neve, esse pepita de ouro aí tem há muitos anos já, uns 5 anos. As corredorinhas ali, ó, todas felizes, como de sempre. Eu vou deixar na descrição aqui, ó. Esse aqui é um tigre, cara de mapa. Aqui é o Ancistrus. Aqui ainda tem um L200 e tem o Hipancistrus Spectrum. Não falei desses peixes para vocês. Estou esperando eles darem um mole, que são como um banjo. O banjo ele se disfarça mais, né? Ele fica em lugares disfarçados. Os cascudos já tem alguns que só saem mais à noite. Tem alguns assim, esse bola de neve é mais ativo e tudo. Mas é isso. Ó, esse aqui é um dos mais ativos de todos. Fica o dia todo aqui nadando para lá e para cá. Fica aqui. E o banjo é engraçado, ó. Pombo de barriga para cima. Ali. Tá magrinha a barriga dele. Pandemia fez bem para ele. Cadê? Aí. Se você vê algum outro peixe seu assim, provavelmente está morrendo. O Eupiteros, não fique preocupado, não, tá? Sinodonte, ele é chamado de peixe gato invertido justamente por isso, que ele nada de cabeça para baixo também. Qualquer outro peixe não vai estar legal. E o banjo, olha lá, que interessante. Se eu não falasse para vocês, nem ia aparecer. Tá ele lá, ó. Paradão, bojazão, ele fica assim, meio que hibernando, né? Ele come e fica assim o dia inteiro. Aqui no aquário ele fica em 4 lugares, ou no tronco de chavado ali, ou aqui atrás dessa bomba, escondido, ou aqui nas pedras, às vezes ele entra assim, vê só o rabinho dele para fora, ou no meio da vegetação, da plantação. Mas ó, de longe, vou mostrar para vocês o aquário. Continua cristalino, bonito. Purigem novo. Aí, ó. Purigem regenerado. Limpinho. Eu dei uma geral nesse Samp há pouco tempo. O Perlon, que eu tenho que estar sempre atendo aqui. De um dia, dois dias no máximo, tenho que trocar. Aquele está começando a sujar. Daqui uma. A partir de amanhã pode ser que eu já tenha que trocar. Então é isso. Foi atendendo aí a pedidos. Ah, o rapaz que falava aqui dos lábios, ó. Um lábio bicolor em perfeita paz. Não tá perturbando ninguém. Isso é raro. Ah, por quê? Porque tem muito refúgio aqui. Tem muita planta, tem muita coisa aqui, ó. Aqui tem um frenatus. Tem mais dois aí. Tá? Mas devem estar intocados. Aqui, ó. O bicolor albino. E albino, olha só. Pertos, mas sem brigar. Mas por que isso? É milagre? Não. Tem muito refúgio, tem muita toca, tem bastante espalho. Olha, no mesmo quadrado. Um frenatus ali. Bicolor albino. Um albino comum. Cadê o bicolor? Até o bicolor, ó, que gosta de apunhar mais o outro. É tanto espaço ali, ó, que ele até dá uma corridinha assim. Ele tenta ir ali, ó. Ele vê um peixe desses aqui de cardume. Mas os peixes de cardume vão para lá, ele já cansa na metade do caminho. Outra coisa, não indico ter mais de um lábio não, que a chance de ter briga aí, tá? Entre um e outro, ó. Você vê que ele é tinhoso, só que ele tentou intimidar o sinodonte. Só que o sinodonte nem se mostrou indiferente, aí ele ficou com vergonha, entrou ali no tronquinho e saiu lá por trás. Olha lá, ó. Não tá seguindo ninguém. Eu tenho quatro lábios aqui que vivem em perfeita harmonia. Isso não é regra. Não indico lábios para vocês também não, porque lábio é um bicho tinhoso. Tirando o negro que é possuído, aí viu, ó. Foi só falar. É, o bicolor também é chatinho, tá? Se você tiver no aquário apertado com outros peixes, ele vai ficar punhando os outros peixes. É dele, é da natureza. Aqui, repito, tem quatro em perfeita paz e harmonia, porque cada um está no seu quadrado. Ali, aquele ali está na cabeça dele que ele é dono daquelas tocas. Esse aqui está na cabeça que ele é dono dessas pedras. Esse aqui está também tranquilo. O bicolor nem vem aqui, porque o bicolor se acha dono dessa parte do aquário. Então é isso. Hoje
fui tirar a dúvida aí a pedidos do pessoal do Glorioso Banjo, tá? Só fiz um resuminho ali do lábio, porque um amigo veio falar aí que ele... como eu sempre falo aqui, o comportamento do seu peixe em cada aquário, esse lábio aqui no aquário de 100 litros, de 200 litros, que lábio color, podia estar dando problema, tá? Podia estar matando outros peixes aí de ficar. Mas está num aquário com bastante espaço, bem grande, na plena paz dele ali, ó. Você vê que ele não tá mordendo ninguém. Ele fica nadando e querendo intimidar. Entendeu? Mas aí, ó. Um cascudo já botou ele pra correr. Aqui tem peixes maiores que ele, que intimidam ele também. Ali, ó. Tentando entrar na vegetação. Ali, ó. O que acontece? Como tem peixes maiores que eles, cessa um pouco esse senso que ele tem de ser o territorialista, de ser o lábio, tem isso, de ser o mandão do aquário. Mas isso com espaço, com refúgio, com tocas, ele com os peixes maiores que eles, ele consegue se enquadrar. Nosso banjo aí, ó, como vocês podem ver, esse aqui é o mais antigo que eu tenho, tem uns 3 anos, ele vive aí na média de 8, 10 anos. Vou deixar tudo na descrição para vocês, para não ficar um vídeo muito longo, tá? Hoje foi o banjo. Qualquer dúvida aí, se eu tiver o peixe aqui para mostrar para vocês, eu mostro. Lembrando, a loja amiga, nossa Lalica Fish Room, tá funcionando com todos os aparelhos de equipamentos de proteção, as EPIs individuais. Você pode chegar lá tranquilo, bastante álcool, 70 álcool, fazer sua compra dos seus peixes lá. Os lábios aí, ó, tudo tranquilinho. As corredoras, cascudo, o aquário em perfeita harmonia. Assim tem que ser um aquário para você, tá? Um aquário que te passe tranquilidade, passe paz, igual aquele banjo tá lá. Bojadão na dele. Aquário que fica peixe brigando o tempo todo, te dando estresse, não é muito legal. Se você tem bastante peixe, tem um peixe fazendo sossego, é melhor você pegar ele e doar do que você botar, prejudicar. Se tem um peixe que fica perseguindo um, você vai querer, não quer se desfazer dele, mas ele vai acabar matando esse um, depois vai perseguindo para o outro. Peixe territorialista, agressivo, igual lábio, é complicado quase isso. Agora o banjo, tirando o fato de você... Esse é um peixe muito tranquilo na dele. O costume dele na ração, que aqui, esse banjo é que eu tenho mais tempo, eu consegui fazer ele comer na ração. Tem alguns peixes que tem uma certa dificuldade, ou na natureza só comer vegetal, água ou alimentos vivos. Então é isso, galera. Desculpe me alongar aí, falar um pouquinho do lábio aí, porque teve um menino que falou que eu, lábio negro, eu também não indico a ninguém, que eu só vi lábio negro atacando e machucando tudo quanto é outro tipo de peixe. É um peixe que não consegue viver em um aquário comunitário. Já os outros tipos, ó, eu tenho 4 aqui, ó, ali, ó, que já tem aí há mais de 2 anos, esses 4 aí, e vivem perfeitamente. Só dando uma filmadinha aqui, ó, nosso amigão aí nadando, tá fazendo a terapia dele. Já tá na hora de alimentar, tá, galera? Foi a pedido aí de uns 2 ou 3 amigos aí, queriam saber um pouco mais do banjo. Tá tirada a dúvida, um aquário tem que ser assim, tem que ser peixes saudáveis, sem ter briga, sem ter peixes machucados. Aí o aquário vai estar fazendo a função de quem tem um aquário, que é te relaxar, te desestressar, te deixar isso, uns peixes... Eu tenho alguns peixes de cardume, alguns peixes de fundo, mais cascudos, botias palhaços, vivendo em perfeita harmonia, tá? Muita cautela na hora que você for escolher a fauna do seu aquário aí, para você não ter problemas, tá? Tente comprar peixes do mesmo pH, tente comprar peixes de temperamentos parecidos, para você não ter problema, não misturar king com disco que não vai dar certo, não misturar cascudo com king que não vai dar certo, cascudo com disco. São algumas combinações que a gente vê aí que tendem a não dar certo, por serem peixes de parâmetros bem diferentes. Beleza, pessoal?
Os cascudinhos, os peixes já estão com fome. Hora de alimentar. Hoje foi o banjo. Vou deixar tudo na descrição para vocês. Forte abraço e até nosso próximo vídeo. Valeu!